Ei, Lili, você tá empolgada pra ir no submarino? Não! Eu tenho um olho com o sol. Por que é que você não quer ir dentro do submarino? Mamãe tá tão empolgada pra ir no submarino. Mamãe nunca foi no submarino. É a primeira vez que eu vou ver um submarino. Eu nunca vi um submarino antes. Não sei se o papai e a mamãe, da mamãe, vovô e a vovó, se eles já viram um submarino, eu não sei. A mamãe não se lembra de ter visto um. Talvez eu tenha visto de longe, mas eu nunca entrei num submarino. Eu tô empolgada pra entrar no submarino. Sabe o que que eu não estou empolgada? Com a chuva. Mamãe não gosta de chuva. Chuva faz a mamãe ficar de mau humor, porque a mamãe não gosta de ficar molhada. Você gosta de chuva? Você é igual a Peppa Pig? Você gosta de muddy puddles? I'm not a pig. I know you're not a pig. Eu tô falando se você é igual a Peppa Pig, porque a Peppa Pig gosta muito de muddy puddles. Hey, you remind me. We never watched Peppa Pig before. Como assim? Vocês assistiam Peppa Pig antes, há muito tempo atrás. Nossa, seu pai e seu irmão, olha só, eles saíram para olhar a praia. Eles estão lá debaixo no meio da chuva, eles vão voltar tudo molhado. Ai, meu Deus, que siricutico. Não, eles estão andando, ó, lá na praia. Ai, senhor, que eles vão ficar tudo molhados. Ah, eu acho que você devia estar muito feliz que a mamãe colocou capa de chuva, calça de chuva, bota de chuva em você. Cris, você tá com os écouteurs? E a mamãe tá com... cadê? Aqui. Olha lá. Pra gente escutar as explicações lá dentro. A gente vai entrar no submarino. Who is excited? Me! Olha, filho, as hélices. Aqui, ó. Olha a hélice. Olha ali a hélice. Hã? Uau! You're scared? It's okay. We're all together. Cuidado que pode estar slippery o chão, ok? Porque tá molhado. Ó, vou botar no meu espaço. Que legal! Ok, aperta o número 5 agora, Chris. Nossa, é apertadinho, né? Ó, oh, Chris, é aqui que eles iriam evacuar se tivesse um acidente. Aqui, ó, aqui é a Escape Tower. Aqui, filho, é por aqui que a gente iria escapar se tivesse um acidente. E ali tá vendo, ó, ele fecha para não sair, para não entrar água. Ele tem vários compartimentos, porque se tem um acidente, ele fecha para não entrar água em tudo.
Uau. Agora aperta o número 6, Chris. Are you ready? Yes. Electrical sector. Então aqui era a sala de controle dos motores, né? Os motores estão debaixo da gente. E era daqui que eles controlavam. E era uma posição estratégica, ó. Eles tinham essas máscaras de oxigênio, porque tem algumas posições estratégicas do submarino que mesmo se pegar fogo ou se tiver com gás, eles tinham que continuar nessa posição. Eles não podiam evacuar. Então eles tinham essas máscaras. Imagina, Chris? Hã? Ah, Chris, olha os motores. Olha lá. Lembra que ele falou que os motores estavam embaixo da gente, ó? Esses são os motores, ó, que dão a força pro submarino se mover. Number 7, Chris. Good job. Diesel entry room. Wow. Então aqui onde ficam os geradores, o barulho era tão ensurdecedor que eles tinham que usar esses noise cancelling headsets. Mas eles também passavam instruções pelo rádio, então eles conseguiam se comunicar por aqui. E o que é legal é que todas esses geradores, essas válvulas, eles disseram que tem vários diferentes e com shapes, com formas diferentes, porque mesmo se tivesse com fogo e fumaça aqui dentro, que eles não conseguissem enxergar, só com a mão, colocando a mão e vendo o formato, o shape, eles saberiam qual que é para eles poderem continuar fazendo o submarino funcionar. E todos eles tinham que conhecer todas as válvulas. Espera aí, filho, você está me puxando. Imagina, Chris. Essa é outra posição que mesmo se tivesse com fogo, mesmo se tivesse com fumaça, eles não podiam abandonar, eles tinham que continuar. Então cada válvula tem uma função específica e tem um formato específico. Olha lá, ó. Aquelas ali aparecem umas florzinhas, ó. Okay, let's start number 8. A gente tá no number 8? Ok, vamos começar o number 8, então. Ok, Chris. Peraí, desconecta a mamãe. Isso, agora vai com cuidado, ok? Oh my gosh. Ok, conecta a mamãe de volta. A ducha, ó. É aqui que eles tomavam banho, filho. Aqui é a ducha. Ali tem duas pias. Wow, ok. Let's check number 9. Number 9. Então, ó, aqui no banheiro, eles usavam, né, para tomar banho, mas eles também usavam para revelar as fotos que eles tiravam, Chris. Eles faziam uma câmera escura para revelar as fotos. Aqui, ó, é a descida pro congelador. Another toilet. Another toilet? And another bathroom. Ah, oh, toilet. Então, você viu que é separado a ducha do banheiro? E você percebeu por que que tá com a luz vermelha, Chris? For to see in the dark. Não, a luz vermelha é para pro pessoal que tá dentro do navio. Cabem 70 pessoas nesse submarino, no navio submarino. Para eles saberem que é de noite. Porque eles não conseguem ver se é dia ou noite, né? Então, toda vez que ficava a luz vermelha, eles sabiam que tá de noite. Por isso que tem a luz vermelha. Não é de noite. Não, é só pra mostrar pra gente que era assim que funcionava. Uou, cadê o número? A gente já passou o número 10?
Ó, a cabine do comandante, Chris. Olha a cabine do comandante, como é mais... Olha, filho. Cabine do comandante. Bem mais confortável do que os bunk beds, né? Olha o banquinho. Chris, você tá me puxando tudo. Você tá enrolando tudo no cabo. Ok, põe número 10, então. Ready? Oh, esse aqui é legal. É o periscope, Chris. Ready? É o periscope. Ready? Yes. Então, ó. Ali tá a cabine do comandante e aqui é a sala de controle. Aqui ficavam 20 pessoas trabalhando ao mesmo tempo. Aqui, ó, é o periscópio de observação. E esse aqui, ó, é um periscópio de ataque, Chris. Lembram que tinha aqueles tubos saindo de cima? Você senta aqui acima, Caetano. Você olha lá fora. Dá pra ver? Não. Tá fechado, né? Não sei se tá fechado ou se tá tudo nublado. Can you see something? Pode pegar aqui, ó. Olha lá, see? Que legal. Can you see something? Não, nada. É aqui, ó, Chris. Olha lá, Chris. É aqui, ó. É aquele vira. Ok, let's go. Let's go. Esse daí é o de observação. É de procura, né? De observação, procura. Ó, tem um mapa aqui. Acho que não dá pra ver direito o telefone. Ó, plano de evacuação. E esse aqui, ó, é o periscópio de ataque. Olha quantos controles, quantos botões. Hã? Uau. Olha que legal esses gráficos, Chris. Hã? Ready for number 11? Olha, sabe o que é isso aqui, Chris, na frente da gente? É controle, é fire control console. É o controle para atirar os mísseis. Eles têm os banquinhos aqui, ó. Vem, Chris. Oh, it's here. Sorry, buddy. Okay, number 11, let's go. Ready? Yes. We're number 12, Papai's number 11. Ah, aqui, Chris. É a enfermaria. Ah, deixa a mamãe ver o que tem aqui. Tem games? Ó, oh, bunk beds. Até que é bonitinho aqui dentro, hein, Chris? Parece um trailer, um camping car. Ó, oh, tem um refrigerador, as bebidas, o armário, mais bunk beds. Hã? One, two. Kitchen. Yes, kitchen. Então, três cozinheiros trabalhavam aqui, cozinhando três refeições por dia para a equipe de 70. E eles tinham que ser super cuidadosos com as panelas, porque se batesse no metal, o som ele corria não só no submarino inteiro, mas dava para escutar debaixo da água também. E os sensores dos outros submarinos poderiam pegar. Então, eles tinham que ser super silenciosos. E a comida seca, ó, vinha daqui de baixo. Lembra, a gente tinha passado pela entrada do congelador lá atrás? E ali, ó, é onde ficava a comida seca. Um dos pontos, né? Porque tem vários espalhados pelo barco. Não barco, submarino.
14. 14, ready? Yes. 1, 4. Aqui, ó. É uma sala de jogos. Hã? E aonde que tá a entrada e a saída do submarino, filho? Aqui? Olha que legal. É a entrada e a saída para o submarino. Vamos lá. Ready for 15? Yep, number 15. Aqui é a área, a gente tá bem na frente do submarino, e a área de lançamento de mísseis. Então esse aqui, ó, é um míssil. E esse submarino poderia levar 16 mísseis, tá vendo aqui, ó? As plataformas cabem 16 mísseis. Ali na frente, ó, são os tubos de lançamento. E, ó, o Chris mostrou pra mim, né, Chris? Você achou? Esse aqui, ó, também é um landing hatch, loading hatch. Que legal. E ó, os kits de sobrevivência. Hã? Tá acabando já, hein, Chris? Aqui é o número 17, ó, é o último. Ó, esse aqui é um escaping tower, Chris. É pra fugir, ó. Tá vendo? Ó, tem os kits de sobrevivência ali. Olha só. Tá vendo? Esse aqui é ele com o kit de sobrevivência, ó. Ele tá com o kit inteiro. E ele escapa por aqui, ó. Vamos lá, vamos ouvir o último. Olha, daqui da onde as crianças acharam ali aquela pocinha de água no meio das pedras, que lugar lindo.